Aprender especialmente como casar céu e terra. Vale dizer, como combinar o cotidiano com o surpreendente. A felicidade discreta nesse mundo com a grande promessa na eternidade. E ao final, teremos descoberto mil razões para viver mais e melhor. Eu não sei o que é apóstata. Traidor da fé. Não, mas na verdade Sim. Eu nunca não me considero apóstata. Que apóstata é aquele que abandona a fé cristã, nega. Eu nunca fiz isso e nem quero. Eu venho da pedra lascada. Porque meus pais, meus avós, eles foram os primeiros desbravadores do oeste catarinense, onde está a Sadia, o Perdigão hoje, que eram terras fechadas. Lá viviam alguns índios, alguns caboclos. Então eu venho dessa pedra lascada e fiz todo o percurso da evolução até chegar à sociedade moderna. Então é uma trajetória, eu acho, que merece o título, vale a pena viver. É, e a minha família é uma família tipicamente de imigrantes italianos. Eu falei italiano até 10 anos de idade e até hoje eu fico lutando com o português, porque não é a minha língua materna de raiz. Meu pai foi quase jesuíta e a minha mãe semi-analfabeta, ou analfabeta mesmo. E ele nos obrigou a nós, 11 irmãos, desde cedo a ler. O primeiro livro que eu folhei e comecei a ler, e não entendi absolutamente nada, e é importante no contexto de agora,
foi a origem das espécies e a seleção natural de Darwin. O segundo foram textos de Hegel. Nossa. Eu vivia sempre brincando com os meus coleguinhas, o ser é e o não ser não é. Não é. Eu não entendia. Eu devia ter aí 7 anos por aí. Nossa. Infância dialética. Então, eu já nasci fora dos contextos normais. Ingressou na Ordem dos Frades Menores em 1959. Foi ordenado sacerdote em 64. Em 70, doutorou-se em Filosofia e Teologia na Universidade de Munique, Alemanha. Depois entrei no seminário e aí entrei na forma que a Igreja Católica cria. Ela pega as crianças pequenas com 11, 12 anos e faz a cabeça para servir essa instituição. Foi uma coisa interessante, eu nunca pensei em ser frade, eu queria ser, era chofer de caminhão. Porque quando tinha aí nessa idade, 6, 7 anos, abriram a primeira estrada. E aí vieram os primeiros caminhões. Eu achava uma coisa extraordinária isso. Alguém manejar um monstro daquele. O meu perfume preferido era gasolina. Porque... Aí apareceu um frade, um carioca, Frei Armindo de Oliveira. Fez um sermão e disse, quem quer ser frade? Contou a história de São Francisco. E eu senti um calor dentro de mim e ergui a mão. Com que idade? 11 anos. E aí, então, lógico, isso foi lá por outubro, e janeiro já passou o caminhão recolhendo todo mundo que queria ir para o seminário. Lá foi uma caminhonada de gente. Outro caminhão. Mas depois de entrar no seminário, você entra naquele esquema. Eu acho, pessoalmente, que é um esquema cruel, que a igreja não devia fazer isso. Porque é mais ou menos aquilo que o Partido Comunista faz. Você se inscreve, faz a cabeça da pessoa para ser comunista, servir o Estado, enaltecer as autoridades e polemizar com todos os demais. Então você é um apologeta, você é formado para combater inimigos. Luteranos, protestantes, maçãs, espíritas. Quem não está comigo é contra mim. É, exatamente. O seminário é uma escola de quadros que a igreja tem. E o celibato desempenha uma função importante, porque você fica totalmente disponível a essa instituição, que ela te transfere. Você está em Petrópolis, ela te manda para Hong Kong, você vai. De Hong Kong te manda para o Alasca, você vai. É uma mão de obra disponível para servir a essa instituição, que ela se chama mãe, mas lentamente você vai descobrindo que ela é madrasta, que ela maltrata os filhos. Ao retornar ao Brasil, ajudou a consolidar a teologia da libertação no país. Lecionou teologia sistemática ecumênica no Instituto Teológico Franciscano em Petrópolis, Rio de Janeiro, durante 22 anos. Seus questionamentos a respeito da hierarquia da igreja, expressos no livro Igreja, Carisma e Poder, renderam-lhe um processo junto à Congregação para a Doutrina da Fé, então sob a direção de Joseph Ratzinger, hoje Papa Bento XVI. Então, eu fiz esse percurso todo. Eu faço hoje uma crítica, mas ele foi importante em termos de formação. Todos os meus professores eram alemães e todos eles doutorados, ou nos Estados Unidos ou na Europa, professores no seminário comum. Então eram pessoas altamente intelectuais. Por exemplo, Dom Paulo Evaristo foi professor meu no seminário menor, em Agudos, formado com 2 doutorados na Sorbonne, mas ia para lá para formar. Então nós tivemos uma formação extremamente completa, humanística. Dominávamos tanto o latim e grego que fazíamos as peças dos clássicos gregos, de Hésculo e outros, em grego. E todo mundo ria, todo mundo participava. Fazíamos em latim, todo mundo... Fantástico, inacreditável. Tal era a formação. Tanto assim que depois eu escrevia trabalhos inteiros em latim. E mesmo viajando pelo mundo, na China, por exemplo, na Rússia, a única língua de comunicação com os padres era o latim. Dei palestras de Vilnius e em outros lugares para os seminaristas russos que estudavam, católicos que estudavam tudo em latim, falando latim. Olha, você entra no seminário, faz uma parte da escola secundária, faz o antigo ginásio, o antigo colégio, depois você entra como frade e recebe o hábito, aí você faz 2 anos, hoje é 3, de filosofia, 4 de teologia. Então, eu acho que 2 coisas eles dão, uma formação extremamente rigorosa, completa, e uma grande disciplina. Especialmente disciplinar, e é a chave da igreja, ela é muito sábia nisso, disciplinar a fantasia, para você controlar o celibato. Freud já dizia, a mulher amada é a mulher imaginada, porque ela que tem a aura, tem o fascínio. Por exemplo, a educação era o seguinte, você nunca olhe diretamente nos olhos de uma mulher, porque ela é fascinante. Então você sempre desvia o olhar.
Nunca se pare numa parte do corpo dela, veja a sua totalidade. E seja sempre discreto e fino no trato com ela. Porque ela é sempre Eva, sempre seduz. Então, maldade, maldade. Mas isso aí, a minha fantasia iria triplicar em vez de diminuir. Mas por isso, Priscila, é que o padre, o frade, ele confirma o celibato ou não, quando ele cai fora dessa formação, se ordena padre, e é feito pároco, professor, cai no mundo. Aí se vê se ele, de fato, assume o celibato como uma dimensão de sua vida ou como um pássaro na gaiola. Há pessoas que vivem o celibato, que eu conheço, que integram o celibato. E eu posso dizer, do tempo que eu fui frade, eu consegui, mesmo na Europa, estudando numa universidade de Estado, e eu consegui integrar isso e tudo. Mas muitos não conseguem. Não se apaixonar, por exemplo? Não, eu me apaixonei duas, três vezes por meninas lindíssimas, alemães, me ofereceu casar e tudo, mas eu tinha isso na cabeça, que eu tenho que voltar ao Brasil, tentar resistir à tentação. Tenho que voltar ao Brasil, ser professor de teologia, ser um dos diretores da Vozes, publicar tais revistas. E, então, isso é uma missão. E a missão fica forte. Mas não deixa de produzir uma profunda frustração existencial. Porque você diz, por que que Deus proíbe, a igreja proíbe aquilo que Deus suscitou em você? A gente tinha toda segundas, quartas e sextas, a chamada disciplina. Disciplina é um chicote que você tem e que alguém no corredor recita o Salmo 50, que é o Salmo de penitência, e você dentro do quarto abaixa as calças e se auto-chicoteia. Isso é de verdade. Isso era chamado de disciplina. Metáfora. Que eram fios cheios de nós. E as pessoas, se você olha aqueles chamados de disciplina, muitos estão cheios de sangue. Eu achava tão ridículo que eu nunca fazia. Eu batia no travesseiro. Eu arrebentei vários travesseiros. E era o que mais gritava alto o salmo e golpeava violentamente o travesseiro. Depois a outra, a gente... isso até me fez pensar sério de sair do seminário, sabe? Porque a gente tinha que levantar às 4:30 da manhã. E, lógico, ia dormir cedo, 9 horas. E eu não conseguia dormir. Então eu apagava as luzes e pegava velas e ficava lendo até meia-noite. Bom, eles educam para uma vida, digamos, de severidade. Eu acho que de uma simplicidade voluntária. Seja na bebida, nas formas de viver, nada de luxo. Nesse sentido, eles educam contra a cultura dominante, que é a cultura consumista. Quer dizer, reforça o capital espiritual contra o capital material. Nesse sentido é bom. E nesse sentido é extraordinário. Eu especialmente acho que a formação franciscana é muito diferente das outras, jesuítica, cristã, mente dura. Franciscana é mais ligada à natureza, respeita a passionalidade humana, tolera a singularidade das pessoas, não enquadra tão fortemente. Gosta dos passarinhos. O cristianismo originário, isto é o cristianismo de Jesus em Nazaré, é uma aposta extraordinária da força do amor, da irradiação do amor, amor ao próximo, amor a... Quer dizer, as duas paixões que Jesus une, paixões a Deus como Pai e a paixão pelo pobre. Então é o movimento do amor. E essa é a grande herança que ele deixou na humanidade. Isso funcionou até o século IV, 300 e pouco, quando o imperador Constantino viu a ruína do Império Romano e só havia uma pequena elite de pessoas que eram marginais, mas com alto sentido ético de serviço, de amor, que eram os cristãos, que não era nem 1/8 do império. Então ele pegou esses cristãos e os fez o eixo central do império. A um cônsul, ao bispo deu uma função de cônsul, a um padre, prefeito de uma cidade, de um distrito, um diácono. Deu os símbolos todos do poder de um cônsul, que é a estola, que é aquilo que os bispos vestem hoje. Então a igreja entrou pelo caminho do poder. Então eu acho que quem entra pela porta do poder fecha todas as janelas para o amor. Porque amor e poder se opõem.
Então a igreja ficou uma grande instituição de poder que vem até hoje, que eu acho que é o drama do cristianismo. O Papa pode escrever uma encíclica, Deus e Amor, mas se você lê a encíclica, diz uma encíclica sem amor. Sem amor. Então, e isso acho que marca o cristianismo até os dias de hoje. Agora, o cristianismo hierárquico. Agora, tem o cristianismo como movimento de generosidade que está nos religiosos, está nos dominicanos, está nos franciscanos, está nesses todos que vão pela Amazônia, pelo interior para servir comunidades pobres, que para mim são os verdadeiros herdeiros da herança de Jesus, que vive essa dimensão de serviço, de amor, de entrega, mas sempre em conflito com o poder. Daí que o título do meu livro mais polêmico é Igreja, Carisma e Poder. Então, eu faço a crítica do poder a partir do carisma, a partir do amor. Isso desagradou o Vaticano. E aí tive que sentar na cadeirinha de Galileu Galilei para defender o óbvio. Em 1985, foi condenado a um ano de silêncio obsequioso, perdendo sua cátedra e suas funções editoriais no interior da Igreja Católica. Recuperou algumas funções. Em 92, ante nova ameaça de punição, desligou-se da Ordem Franciscana e pediu dispensa do sacerdócio. Uniu-se então à educadora popular e militante dos direitos humanos, Márcia Monteiro da Silva Miranda. Eu acho que, no contexto atual, e que é um contexto mundial, a grande força da mensagem de Jesus é tomar partido das vítimas da seleção natural. Não deixe que o fraco sucumba. Ele, pelo cuidado, pelo amor, o resgata, que é o bom samaritano, que é o caído da estrada. A ovelha perdida. Que é a ovelha perdida, que é o anciniano que grita, limpa-me. E então ele é extremamente atual porque ele toma partido por aqueles que são os chamados zeros econômicos. Não contam para o mercado, produzem quase nada, consomem muito pouco, então o mercado não tem interesse nenhum. Agora, é mais da metade da humanidade. Então, esse amor de Cristo é altamente revolucionário hoje. Então, todo homem, toda criança quer ser homem, todo homem quer ser rei, todo rei quer ser Deus. Só Deus quis ser criança. Criança é indefesa, é vulnerável, é o sem poder. Mas ela convoca para o cuidado, para o carinho, para o enternecimento. Isso é Deus. Na tradição rabínica, há um dito que diz o seguinte, que Javé entra, salva os judeus do Egito, abre o Mar Vermelho para eles passarem. Depois esse mar engole todas as tropas egípcias e Deus começa a chorar. Diz, mas esses também são meus filhos. Não. Por que eu deixei que eles morressem? Alguém disse, opa. Aí que está o Deus que sofre, sofre junto. E isso é o Deus de Jesus, que ele chama de Abá. Abá é paizinho, não é nem pai. É aquilo que a criança chama como baiano, paizinho. Essa intimidade do Deus fraco, mas que está junto dos fracos. Então, um fraco mais um fraco não são dois fracos, é um forte. Porque a união faz a força. Um socorre o outro. Alguém disse que o fraco de Deus não é justiça, é misericórdia. Então, eu me imagino, Priscila, que a gente vai ser julgado por uma criança e não por um juiz feroz. É o seguinte, como nasce em você a decisão da revolta? Quando cheguei aqui no Brasil, depois de 5 anos, fiquei escandalizadíssimo com a pobreza. Na rua, favela, isso não é possível isso. Tinha mudado muito em 5 anos. Não, é que a gente vivendo aqui não me dava conta. Você vivendo 5 anos sem voltar. Num país rico. Eu voltei em fevereiro, em julho, me pediram para pregar um retiro a missionários na Amazônia. Freiras, frades, padres. E eu comecei a falar. A teologia contemporânea, moderna, crítica, etc. E eu via nos olhos que não chegava. Até que uma freira disse, olha, acho interessante tudo que o senhor disse, só que não tem nada a ver com a gente. O meu problema é como eu vou salvar os índios que estão em briga com seringueiros e por sua vez estão em briga com os que catam ouro, como é que chamam eles?
Garimpeiros. Garimpeiros. E que estão contaminando todas as águas. E como é que eu vou falar da ressurreição de Jesus para eles? E fiquei parado. O outro disse, olha, na minha região estão desmatando demais. São todos gaúchos que vêm, estão desmatando. Eles fazem duas, três colheitas, depois fica tudo areia. Como é que eu vou enfrentar isso? E cada um levantando os problemas. Olha, eu fiquei tão nervoso que os músculos do pescoço se enrijeceram que não conseguia falar. Aí o que eu escrevi, aula por aula, e saiu o livro Jesus Cristo Libertador, é um dos que fundou a Teologia da Libertação. Inclusive, logo que saiu o livro, em fevereiro, a polícia quis sequestrar o livro. Tive que esconder. Isso é, que data é isso? 1970, 71. Eu tive que me esconder durante os 10 dias, numa praia lá, em Sepitiba, a polícia estava atrás. Mas para mim foi a grande virada. Aí eu vi que eu tinha que fazer um pensamento que arrancasse da realidade. E a Teologia da Libertação faz isso. A primeira palavra é, quais são os desafios da realidade? A tentativa nossa é dizer, pelo fato de você ser cristão, ler os evangelhos e ser um seguidor de Jesus, você tem que ser um libertador. Porque nós somos herdeiros de um prisioneiro político, um torturado, um condenado na cruz. Essa é a herança de Jesus. Não é um rei, nem um sumo sacerdote, nem um sátrapa, nem um faraó. É esse crucificado, por razões políticas. Então, só ao dizer isso, causou um escândalo louco com o Vaticano. E aí ele nasce Canição. É o grande Otelo, né? É. Mas o pai é a mãe dele? Não, a mãe é a mãe, mas é um homem. Não entendi. É simbologia. Mas parece coisa de cavalo marinho. Simbologia.